Você viu só nossa mesa? Tá colorida, divertida. Ó, vamos ter receita de pirulito cristal. Olha que coisa mais linda. Legal, diferente, hein? Bem diferente. Ó, uma receita super econômica, leva pouquíssimos ingredientes. E esse pirulito aqui, ele não é feito com isomalte, apenas com açúcar. Vamos fazer a receita? Bora lá. Então vamos lá. E ó, pega todas as dicas, ó, que tem dicas aqui, ó, importantes para você poder fazer esses pirulitos em casa. Para fazer nossos pirulitos, a gente vai precisar de açúcar. Esse aqui é açúcar refinado, mas pode ser o açúcar cristal também. Quanto mais branquinho, melhor. Água e a glucose de milho. Essa glucose de milho, veja que olha a cor dela. Ela é daquela, ó, bem transparente. A gente faz com essa daqui para não dar aquela tonalidade amarelada. Ó, gente, só para vocês verem, a glucose de milho eu comprei assim, ó, em potinhos. Existem vários tamanhos. Esse daqui eu comprei em loja de confeitaria, mas você encontra também pela internet. Ó, gente, antes de acender o fogo, ó, a gente dá uma leve misturadinha aqui. Sei que é difícil por conta da glucose de milho, mas ó, vai devagarinho sem sujar as laterais da panela. Olha só, gente, veja aqui, ó, na lateral da panela tem um pouquinho de açúcar. E para essa calda não açucarar, a gente vai ter que limpar aqui a lateral. Então você vai pegar aqui, ó, água normal, água filtrada. Com um pincel, você vai, ó, molhando aqui, ó, em volta da panela, de modo que ele limpe, ó, e não fique os cristalzinhos de açúcar. Você vai fazer isso em toda a lateral da panela. E isso eu tô fazendo sem acender o fogo, não acendi ainda. Ó, feito isso, a gente vai acender o fogo, fogo baixo, e vai deixar até essa caldinha começar a ferver. Ó, gente, a calda começou a ferver, a gente começa a medir a temperatura. A temperatura tem que estar a 117, 120 graus. Então, usa o termômetro culinário para você verificar. Depois eu vou te ensinar também sem o termômetro. Também tem dica para você verificar o ponto. Ó, chegou a 117, a gente já começa a ver o ponto. Aí, com cuidado, você vai pegar um pouquinho dessa calda na colher. Cuidado para você não se queimar, que é uma calda muito quente, tá? Num potinho com água, em temperatura ambiente, você vai despejar aqui, ó, essa calda. Vai dar um choque térmico. E aí, você vai fazer assim, vai pegar essa calda aqui, ó, tá vendo? Veja que ela formou uma bolinha. Agora ela tem que fazer o barulhinho de vidro, de baladura. Ó, tá vendo? Barulhinho de vidro. Parece uma pedrinha caindo, tá vendo? Tá ouvindo? Ó, a calda chegou no ponto, apaga o fogo. E aí, nesse momento, você pode tanto saborizar com a essência da sua preferência e pode colorir também com corante em gel alimentício. Agora, se você quiser, você pode usar assim, ó, do modo tradicional. Pra modelar nossos pirulitos, eu vou usar essa forma. É uma forma que a gente encontra facilmente em lojas de confeitaria, que é aquele pra fazer chocolate. Depois eu deixo a referência certinho aqui na descrição do vídeo. Bom, pra poder soltar bem os pirulitos, a gente vai usar desmoldante, pode ser desmoldante ou óleo de coco. Ó, se ficar muito excesso, a gente vem com um papel toalha e retira assim, ó. Tá vendo? Importante que ele fique levemente untado. E aí você vem despejando na forma. Pra fazer ele decoradinho, eu vou usar confeitos. Mas olha só, tem que tomar cuidado porque os confeitos tem que ser daqueles mais durinhos, tá? Senão ele podem derreter. E aí você vai colocando assim, ó, a gosto. Pode usar até, ó, glitter daquele comestível, que vai dar um toque bem especial. Tá vendo que ficou aqui, ó, tudo pra cima, os confeitos? Então a gente dá um acabamento colocando mais calda. Ah, tem mais um detalhe. O cabinho aqui, olha. A gente vai colocar o cabinho aqui, dá uma giradinha aqui pra ele ficar bem firme e pronto.
Você já aproveita para se inscrever aqui no canal. É só clicar no botãozinho vermelho de inscreva-se. Ativa o sininho também para o YouTube lembrar você sempre que tiver novidades e receitas novas para você testar aí na sua casa também. Ó, depois de descansar 30 minutos, ó, ele já está bem firminho e a gente pode retirar. Essa secagem vai depender muito da temperatura do dia. Dias mais quentes pode ser que demore mais. Dias mais frios ele seca um pouco mais rápido. E aí, ó, você vai com cuidadozinho aqui, ó, que ele vai soltando, ó. Pronto. Olha só que belezura. Agora é provar aqui e te mostrar como ficam lindos. Já vou pegar um aqui. Olha só, gente. Olha que lindo. Legal, né? Fica muito colorido, divertido. E você viu só? Ó, leva pouquíssimos ingredientes. Fácil de fazer. A única dificuldade é o ponto, mas o ponto eu já te ensinei. Então vai ficar fácil, né, Jorge? Aí. E esses pirulitos, eles são perfeitos pra você decorar mesas de aniversário, de festas. E aí é só usar a criatividade, a cor da festa, pra mudar aqui os pirulitos. Ah, gente, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês, mas dá pra você fazer também esses pirulitos com personagens. E aí você vai fazer com papel de arroz. Papel de arroz, você vai colocar no mesmo momento que a gente coloca os confeitos, você vai colocar o papel de arroz e vai colocar a caldinha de açúcar por cima. E vai ficar com o personagem aqui na frente. Legal. Aí o rendimento dessa receita, olha, renderam 15 pirulitos assim, ó, desse tamanho, pesando cerca de 30 gramas. E para calcular o preço, é só você baixar no meu aplicativo Por Quanto Vender, dica da Naka. E baixar no seu celular é gratuito, tá? Registra essa receita, ele vai calcular certinho por quanto você pode vender. Mais informação, gente, porque quem vai vender precisa de todas elas, né? Ó, precisa embalar assim, ó, num saquinho de celofane pra preservar bem, tá? E não ficar melando. Se o ambiente estiver muito quente, deixe na geladeira pra ele ficar bem firminho. A validade é de 5 dias. Armazenado na geladeira ou local bem fresco. Se estiver quente, já coloca na geladeira. Vamos lá provar? Gente, fica uma delícia. E nada de conservantes aqui, porque esse daqui não é feito com isomalte. Volta ser criança. Volta. E é isso, meus amores. Essa foi a minha receita de hoje. Espero que vocês tenham curtido. O que faço em casa? Quando fizer, tira foto. Me marca com a arroba dica da Naka pra eu curtir sua foto também. Eu e o Jorge, né, Jorge? É isso aí. E a gente se vê logo, logo no próximo vídeo. Aquele beijo no coração e até mais. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, Jorge. Tchau.